Hello, kids. How are you? Good morning. I am fine. And you? Queridos, bom dia. A teacher Silvia hoje vai apresentar para vocês alguns nomes de bichinhos em inglês, tá? Não é para você decorar nem nada, mas quando você tiver um tempinho e a mamãe der o celular, aí você vai vendo o videozinho e vai ouvindo o que a teacher Silvia disse, tá bom? O nomezinho dos animais. Depois, nós vamos ver um por um, tá? Um beijo, então, e até a próxima aula. Bye, bye.